pessoal, no vídeo de hoje eu estarei ensinando de uma forma simples como confeccionar o ponto espinha de peixe, que é esse ponto lindo que eu usei aqui na Bolsa delas. Então vamos lá para a lista de materiais e pro passo a passo. Para a gente fazer esse ponto, eu vou utilizar aqui o novo Náutico 3mm da rasteixo. Ele é um fio que vem com 400 metros. Agulha compatível com esse fio é a agulha 4mm. Primeiro passo a gente precisa fazer a laçada inicial. Eu faço aqui o E, insiro a agulha, laço o fio e trago fazendo aqui a laçadinha, próximo passo é a gente fazer correntinhas. Vou fazer um exemplo de dez correntes: uma duas, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9, 10. Feito aqui as 10 correntes, agora eu vou vir na alcinha de baixo das correntes, nessa daqui. Pulo a primeira e venho na segunda. Insiro a agulha nessa alcinha. Laço esse fio. E faço um ponto baixo. Próximo passo é a gente pegar só essa alcinha da frente do ponto baixo. Insere a agulha nela. Vem pro próximo ponto. Insere também a agulha, laça o fio e trás, dando altura e fazendo aqui ficando aqui com três laçadas na agulha. Laça e tira tudo. O próximo passo é a gente inserir novamente a agulha sempre nessa primeira alcinha que fica. Insere e depois insere no ponto da base, laça o fio, trás altura, laça e tira as três alcinhas de uma vez. E assim a gente vai repetindo: insere, vai no ponto, insere, laça atrás, da altura, laça e tira as três de uma vez. Você faz isso até o final da carreira. cheguei no final. Agora eu simplesmente faço uma correntinha. Viro o meu trabalho. E agora a gente vai trabalhar um pouquinho diferente, porque a gente vai trabalhar pela parte de trás do ponto, trazendo para frente a agulha. Então, esse aqui é o ponto. Primeiro, aí tem essa alcinha aqui da frente. A gente insere a agulha lá de trás, para frente, passando por baixo dessas três alcinhas. Laça o fio dessa forma e leva o fio lá para trás. Ficando com duas alcinhas, você laça agora esse fio pela frente e passa dentro das duas alcinhas. O próximo passo é você olhar lá para trás, você vai ver que tem essa alcinha aqui sobre a saída, você passa a agulha nela primeiramente. Depois insere no próximo ponto lá embaixo das três alcinhas, lá de trás para frente. Laça esse fio dessa forma e leva lá para trás. Ficando com três alcinhas, você laça o fio pela frente e tira as três alcinhas de uma vez. E vai repetir isso. Então sempre o ponto da frente, você insere a agulha. Insere depois embaixo das três alcinhas de trás para frente. Laça esse fio e leva lá para trás. Ficando com as três alcinhas, laça o fio e tira as três alcinhas de uma vez. Novamente insere sempre na alcinha que fica na frente. E depois no ponto Leva lá para trás e repete isso até o final da carreira. É importante você treinar esse ponto, porque dessa forma você vai ganhando agilidade e você vai padronizando ele, de maneira que ele fique sempre do mesmo tamanho os pontos. No final, aqui, o último ponto é somente duas alcinhas. Agora você faz a corrente novamente para finalizar. Vira o trabalho e a trama, olha, já está assim. Vamos novamente repetir a primeira carreira, porque a gente vai trabalhar sempre dessas duas formas: a primeira carreira indo pela frente. E a segunda, voltando na parte de trás. E sempre no primeiro ponto, você insere a agulha, agora, olha, nas três alcinhas, laço fio atrás e inicia sempre, quando for desse lado, com um ponto baixo. Depois, você insere a agulha na alcinha da frente e continua fazendo o ponto baixo com as três alcinhas, sempre pegando na alcinha da frente. É importante a gente passar a agulha embaixo dessa terceira alcinha. Para que o nosso trabalho fique mais rígido, ele fica muito mais firme dessa forma. A parte da frente é muito mais simples de se trabalhar, porque é a forma que a gente é acostumado a fazer o crochê. Porém, depois que você pega a prática, o outro lado também fica simples. Sempre o último ponto é somente as duas alcinhas. faz a corrente. Vira o trabalho e começa da mesma forma. Insere a agulha nas três alcinhas, só que agora a alcinha lá, a agulha vem de trás para frente, laça esse fio e leva lá para trás. Fica com duas alcinhas, laça o fio e tira. Insere a agulha aqui sempre na alcinha da frente, depois insere no ponto. Laça, leva lá para trás, fica com as três alcinhas e tira todas insere na alcinha da frente. E é uma repetição. Depois que você fizer esse teste, me mostra lá nos seus stories, me marca que eu quero ver. E lembrando, se você quiser aprender a confeccionar a bolsa Dallas nesse ponto, é só você se matricular no Clube da Edi. O link está na bio. Essa vai ser a nossa próxima aula.